Gerardo Melo Mourão. Invenção do mar. Canto terceiro. (19 de abril). Boiam sargaços cerca de Capricórnio, entre alaridos carapuças vermelhas de soldados, frades, marujos capitães, cosmógrafos, Pedrálvares metida em seus brocados, e os outros capitães em suas galas. Que capitães, Pacheco e Nicolau, Bartolomeu do Cabo das Tormentas, barões do mar e vice-reis dos ventos. Não mais vento geral, ventos ponteiros, sopra agora o galerno, e logo passa ao calmoso e ao bochorno do Equador. No calvário da vela a cruz em sangue. Eram 12 navios, tantos quanto os 12 pescadores de Jesus. Da capitânia resplandece a gávea, nas dobras do damasco imaculado a bandeira real em escarlate e azul. Galharda a caravela lava o rosto do castelo de popa, e a bujarrona paneja sobre o toldo de carbaço. As guitarras penduram as toadas, e o canto marinheiro ensina às ondas a saudade e a alegria da chegada. No costado, patachos barinéis aguardam os que irão de seu regaço achar lagoas entupidas de ouro. O sertão os espera em suas furnas de tetos de esmeralda e chão de prata entre marfins e pedras milagrosas. É belo Mastriame, e ao sol do trópico as latinas mais pandas são mais belas, trançado o seio entre cordões de Flandres. E dança o Mastriame, e dança e range o cavername bom de pregarias. Hoje de ferro, um dia serão de ouro. Nas altas naus, o cio de seus olhos, vinham rasgando o ímen do horizonte. De uma banda da aurora eram partidos, e a outra banda da aurora iam chegando. Eram cantados já os ofícios de vésperas, os ofícios do mar, cumpridos, celebrados. E súbito da espuma de ouro os seios virgens, calipija de outeiros e palmeiras, vai ser achada, morena e núbio, a terra desejada. E um dia, mais outro dia, mais outro, já ninguém saberá onde começa a terra, onde começa o mar, e onde é o fim da terra e o fim do mar. Pois primeiro foi o capitão do fim, depois o capitão do bom fim, chamado Paulo. A voz, a sua voz, primeiro foi o mar, selva noturna, calendário de estrelas, a tramontana e a papaceia, admiravam as fronteiras na espuma descoberta. Primeiro foi o mar, o chão de espanto, Paulo, depois houve Argonauta navegando serras e sertões, Mesopotâmias perdidas e buscadas no oceano da selva. E assim os ginetes das ondas navegaram as terras. Caravelas sem âncora e sem vela se partiam de golfos tormentosos para lá dos litorais de areia, e navegavam pântano e planalto, e cordilheiras, rios e florestas, e fundavam o epílogo e a aurora da aventura,
e cumpriam os ritos de partir e de chegar, e descobrir o encoberto, e as bandeiras chamavam por ele, de quebrada em quebrada, Sebastião, Sebastião. E assim celebravam os tempos e os lugares, na glória de seus nomes. E antes de todos, o frade e o escrivão e o almirante fizeram a pergunta ao firmamento: que nome há de ter a terra achada? E suspeitou-se ouvir no firmamento interpelado a voz do poeta navegador, de volta dos eternos mundos responder, desde anal do purgatório. À direita voltei-me, e ali, à frente do Polo Sul, fitei as 4 estrelas, só dos primeiros homens avistada. Via-se o céu gozar em suas flamas. Ó desolado setentrião privado de contemplar estrelas como aquelas. Das praias de falésias e de areias, ao navegante assobiaram ventos, nas bandas do Equador, versos do Dante, e era ali a nova constelação antiga, sinal de um outro polo, caule da terra em flor, pétala a pétala desabrochada na aurora atlântica. E pela Vera e Santa Cruz, de Vera Cruz e Santa Cruz chamou-se a terra, e Frei Henrique de Coimbra fez a invenção do nome a 3 de maio, dia da invenção da Santa Cruz por Santa Helena, mãe de Constantino, e dia da ressurreição de Efraim Tomás, e Pedralvares e Pero Vaz registraram um batistério enviado ao rei, depois da primeira missa, assistida por gentil atônito. Tu viste um dia, Jonathan, os firmamentos desabarem, no oceano cheio de jardins, e as estrelas cantavam na noite do Equador, e o cartógrafo alemão trocou o nome da Vera e Santa Cruz pelo nome do aventureiro florentino, mercador e duvidoso contador de histórias. E a terra foi nominada América, e o continente inteiro fora um dia a terra de Santa Cruz, a terra dos papagaios, depois Brasil, e a América inteira era Brasil. Magnus Brasil, registra o cartógrafo, do Maranhão ao Cabo de Santo Agostinho, e daí todas as terras ao sul do Prata, e avistaram, segundo as atas de Valentim Alemão, terras antárticas. E o capitão português João Dias de Solis descobriu e atravessou o Rio da Prata, e Aleixo Garcia varou o Paraguai e a Bolívia com seus Andes, e João Rodrigues, dito Cabrilho, achou e desbravou a Califórnia e Corte Real. Gaspar Corte Real, navegador e criador de nomes, descobriu e batizou a Terra Verde, a Groenland, e assim a Terra Nova, e Ponce de León achou Porto Rico e a Florida, Páscoa Florida, e todos vieram do Tejo ou do Mondego, e também espanhóis, todos ibéricos, portugueses às ordens de Castilha, varadores do mundo, a matilha do mar da crônica do felicíssimo rei Dom Manuel, segundo Damião de Góis. E no fundo da alma, eram todos em busca de Sebastião, pelos quintos do mundo, Sebastião, Sebastião, e eram caçadores de estrelas, e caçaram as estrelas desejadas, pois, adivinhadas talvez pelo poeta, foram vistas as estrelas em cruz, 2 desviados graus do purgatório. Cada mosto, quem sabe, as entreviu na foz do rio Gâmbia, em contraponto ao carro do norte, o desenho de fogo de um carro do sul, mas na terra de Cabral. Elas foram primeiro reveladas e nominadas por Mestre João alemão, Johannes Artium Med Medicine Bachelarius, descobridor de estrelas, e o físico cartógrafo. Nelas viu o signo santo, seu pentestrelo persignado, desde a alfa estrelada ao pé da cruz, até a gama na cabeça. Alfa crucis e gama crucis, medidas em seus graus, chamadas por seus nomes.
e as estrelas acesas no céu da Bahia alumiavam os caminhos de Tristão da Cunha e Peruanes e os outros nas navegações da Índia e do Mar Oceano, até Coxim. E eram todos caçadores. Balboa caçou o mar, Cristóforo caçou um continente, Cabral caçou a terra dos Brasis, e Mestre João caçou as 5 estrelas. E assim descobriram o mar, descobriram a terra e descobriram o firmamento do céu. E o piloto João de Lisboa formulou o regimento do Cruzeiro do Sul, e os navegantes passaram a saber por ele as horas do dia e as horas da noite. Fim de fevereiro, meia-noite na cabeça, e dali, de 15 em 15 dias, uma hora assim como na conta do norte, começando no sul para a banda do sudoeste, e é experimentada. Frei Vicente do Salvador, o primeiro a escrever a história da terra achada, entende tudo. O demônio tem medo do sinal da cruz. Trabalhou por perder-se o nome de batismo e ficar o de Brasil, por causa de um pau assim chamado, de cor abrasada e vermelha, com que tingem os panos, do qual há muito nesta terra, como se valesse mais um pau que tinge panos, que aquele pau divino, onde morreu o Redentor. No azul do céu, nem a cruz, nem a estrela se apagaram, e é sempre a mesma cruz no firmamento, a cruz das caravelas de Cristo, de panos feitos na Vila do Conde, com forros de canhamaço reforçadas. As velas de linho português, enfunadas nas bolinas de barlavento, nas mezenas envergadas a carangueja de ré, por cabos e espias também de linho. Depois de Cairo, fibras de coco das terras novas, depois as de algodão, das cotonias do Levante. Iam e vinham todas, e em todas elas Frei Vicente, de popa a proa, a cruz, onde cantava e canta a estrela cantadora, ao balanço da barca, da nau, da caravela, do galeão guerreiro sobre a arfagem das ondas. E canta, dia e noite, nas terras e nas águas, canta o pentestrelo do céu do sul, o cruzeiro de Mestre João. Rouxinol de plumas de fogo, continua a cantar seu canto de ouro, na safira da abóbada do trópico, sobre a terra sempre, da Vera Cruz, da Santa Cruz. E Luís Vaz ouvir o cantar da estrela. Já descoberto tínhamos diante, lá no novo hemisfério, nova estrela, não vista de outra gente, que ignorante alguns tempos esteve incerta dela. Debaixo estando já da estrela nova, que no novo hemisfério resplandece, dando do segundo haste certa prova. Na elegia do Grão Luís, o poeta Simônides falando: quem saberá se o infante veio à terra, ou se ao infante a terra veio, nas velas assopradas desde a aurora dos tempos. Corramos sobre o mar, a todo pano canta o pai Homero, e Ulisses, tomando sempre o lado esquerdo, guina para o oeste e arriba ao meio-dia, e ali vê todas as estrelas do outro polo. Debaixo das estrelas de Mestre João, o poeta saúda tutela stelle dia dell'altro polo, e no roteiro meridional da Divina Comédia transitam os profetas dos tempos. À sombra de Platão, rege o coro da Medeia na estrofe de Sêneca, e para lá de Tule, e das últimas terras sonhadas, no Crítias, no Timeu, para lá das colunas de Hércules, para lá do mar Oceano, maior que a Ásia e a Líbia, ressurge a terra um dia engolida. Pelo grande Thalassa, onde eram os jardins do filho de Clito e de Poseidon, Atlântida, de Atlante, Cabralia, de Cabral, Vera Cruz, da estrela constelada,
sobre a testa talvez do infante, e sobre a testa, quem sabe, viva, de Sebastião. Sebastião, Sebastião. Vem dos profetas do povo, 2 marinheiros louros que contavam entre os bêbados e as putas, nos bordéis, nas estalagens, no cais do porto de Bristol, de Marsella, a lenda de uma ilha chamada Brasil, para lá da Irlanda, e o mercador John Day conta essas conversas de marinheiros e estalajadeiros em carta ao almirante Mor de Castela, e São Brandônio ensinava: o paraíso é no meio do oceano, esmeralda de selva sobre a esmeralda do mar. E mestre João lembra ao rei: veja o mapa de Bisagudo, Pero Vaz da Cunha, dito o Bisagudo, pelo sonho do infante, pela busca do príncipe do rei perdido nas miragens do tempo e dos espaços. Sebastião, Sebastião, o Bisagudo leva o clamor da saudade ao mar de Cabo Verde, pela ilha tua, Ilha do Fogo, Ana Maria Formosa, e desvenda a entrada do Sanagá, chamado Senegal, e começa o grão rodeio, cantado pelo vidente Caolho, caminho da terra achada, e onde mais se alarga esse rodeio, Luís Vaz, a terra busca o mar, e o mar encontra a terra. Estão guardados os nomes dos 12 grandes capitães, das 12 caravelas que chegaram também, o nome daquele Vasco, que o mar comeu com sua nau, e seus marujos tentaram tragar o mar, e o mar os tragou. Polvos, corais, sargaços entre espumas e as plantas marinhas, as do mar profundo, não esquecem seus nomes. Os 1.500 marinheiros têm seus nomes escritos nas estrelas do céu. Cumpriram todas as ordens, as graves e as miúdas, dadas pelo rei ao almirante. No oratório do infante, sítio de Belém, pelo Restelo. E esta escritura, lavrada no Porto Seguro da Vera Cruz. Eu, poeta, soleto umas letras das letras de Pero Vaz, a El Rei Dom Manuel, levadas pela nau de torna volta, do capitão de certo André Gonçalves. Senhor, a terra é muito chã e muito formosa, cheia de grandes arvoredos. Ponta a ponta é toda praia. Nela haverá bem 20 ou 25 léguas de costa, até onde vimos. Pelo sertão nos pareceu, vista do mar, muito grande, porque a estender os olhos não podíamos ver senão terra e arvoredos. A terra em si é de muito bons ares, frescos e temperados como os de entre Douro e Minho. Águas são muitas, infinitas. O escrivão adivinhava o Amazonas, o Madeira, o Solimões, o São Francisco, o Parnaíba, o Tocantins, o Araguaia, o Negro Paraná e os outros rios. A terra é graciosa, e nela, querendo-a aproveitar, dir-se-á tudo por causa das águas que tem. Houvemos vista da terra a hora de vésperas. Primeiro, um grande monte, muito alto e redondo. A montana Bruna foi vista pelo Dante, no outro mundo. Era terça-feira, 21 de abril, oitavas da Páscoa, e o capitão chamou o monte Monte Pascoal, e a terra de Vera Cruz, e logo vieram todos os capitães das naus, a nau do capitão Mor, e ali falaram. E o capitão mandou à terra Nicolau Coelho, primeiro cristão, a pisar o chão achado, e acudiam pela praia homens, uns 2 ou 3, e quando Batel chegou à boca do rio, já lá estavam 18 ou 20 pardos nus, sem coisa alguma que lhes cobrisse suas vergonhas. Vinham todos rijamente em direção a Batel, e Nicolau Coelho fez sinal que pousassem arcos e flechas, e eles os depuseram, e arremessou-lhes um barrete vermelho, e uma carapuça de linho que trazia a cabeça, e um sombreiro preto, e um deles lhe arremessou um sombreiro de penas de ave, compridas,
com uma copazinha de penas vermelhas e pardas, e outro lhe deu um ramal grande, de continhas brancas que pareciam de aljofre, e o capitão mandou à terra Afonso Lopes, por ser um homem destro, e na praia andavam muitos, com seus arcos e setas. Os cabelos deles são corredios, e tinham bons rostos e bons narizes, e andavam tosquiados, de tosquia alta, raspados todavia por cima das orelhas, e subiram a nau, e o capitão estava sentado em uma cadeira, aos pés uma alcatifa por estrado, bem vestido, com um colar de ouro, muito grande no pescoço, e Sanches de Tovar e Simão de Miranda, e Nicolau Coelho, e Aires Correia, e nós outros, sentados no chão, sobre a alcatifa. Um deles fitou o colar do capitão, e ficou a fazer acenos com a mão, em direção à terra, como se quisesse dizer que havia ouro na terra, e olhou um castiçal de prata e assim mesmo acenou para a terra. Mostraram-lhe um papagaio pardo, que o capitão trazia consigo, e todos acenaram para a terra, e a terra era a terra dos papagaios. Mostraram-lhes um carneiro, não fizeram caso dele. Mostraram uma galinha, e tiveram medo dela. Deram-lhes taças de vinho, não gostaram dele. Tomaram água para enxaguar a boca, e então estiraram-se de costas na alcatifa a dormir, e não procuravam encobrir suas vergonhas. Vergonha de verga, que não eram fanadas, e as cabeleiras delas estavam bem raspadas e feitas, e o capitão mandou pôr na cabeça de cada um seu coxim, e um de cabeleira, esforçava-se para não estragar, e deitaram um manto por cima deles, e aconchegaram-se, e adormeceram. 2 deles ficaram dormindo ali, a noite toda, e o capitão mandou que Duarte Coelho e Bartolomeu Dias fossem em terra e levassem aqueles 2 homens, e os deixassem ir com seu arco e setas, e mandou dar a cada um uma camisa nova, uma carapuça vermelha e um rosário de contas, e mandou com eles um mancebo degredado, criado de João Telo, de nome Afonso Ribeiro, para lá andar com eles e saber de seu viver e suas maneiras. Levou Nicolau Coelho cascavéis e manilhas, e a uns dava cascavéis, a outros manilhas, e eles davam arcos e setas em troca de sombreiros e carapuças de linho. Ali andavam entre eles 3 ou 4 moças, bem novinhas e gentis, com cabelos muito pretos e compridos pelas costas, e suas vergonhas tão altas e tão cerradinhas, e tão limpas de cabeleiras, e não se envergonhavam de ser olhadas, nem os marinheiros se envergonhavam de olhar, e uma daquelas moças era toda tingida, e certo era tão bem feita e tão redonda, e sua vergonha, que ela não tinha, tão graciosa, que há muitas mulheres de nossa terra, vendo-lhe as feições, envergonhara, por não terem as suas como a dela. Ao domingo de Pascoela, pela manhã, determinou o capitão ouvir missa e sermão, e mandou a todos os capitães que se arranjassem nos batéis e fossem com ele, e assim foi feito, e mandou armar um pavilhão no ilhéu, e dentro levantar um altar muito bem arranjado, e fez dizer missa, a qual disse Frei Henrique de Coimbra, em voz entoada e na mesma voz oficiada, pelos outros padres, 8 frades e 8 clérigos, e junto ao altar a cruz chanfrada em chó, com as armas do rei. E ali estava o capitão, com a bandeira de Cristo, com ela saíra de Belém, e ali esteve sempre alta da parte do Evangelho. E com seus corpos tingidos de vermelho, assistiram à missa, e se ajoelharam como nós, e levantavam-se, e levantavam os braços, e depois da missa muitos deles tangeram corno ou buzina, e começaram a dançar e cantar um pedaço, e o capitão mandou ao degredado Afonso Ribeiro,
e a outros 2 degredados, e a Diogo Dias, que foi almoxarife de Sacavém, por ser homem alegre, gracioso e de prazer, com quem eles folgavam, que se metesse entre eles. E levou consigo um gaiteiro nosso, com sua gaita, e meteu-se a dançar com eles, tomando-os pela mão, e eles folgavam e riam, e andavam com ele muito bem, ao som da gaita. Depois de dançarem, fez-lhes umas voltas ligeiras, andando no chão e dando o salto real de que eles se espantavam e riam e folgavam. E Diogo Dias era irmão de Bartolomeu, do Cabo das Tormentas, os segurou e afagou muito, mas de repente tomaram uma esquiveza como cabritos monteses e se foram para os altos. E vimos muitas palmeiras e comemos seus palmitos, e na sexta-feira, 1º de maio, voltamos em terra com nossa bandeira e fomos desembarcar rio acima e no lugar melhor para ser vista. Arvoramos a cruz, lavrada por 2 carpinteiros, e o capitão mandou marcar o sítio onde seria fincada, e a cruz foi levada em procissão, com os freires e clérigos cantando, e eles depuseram arcos e setas e nos ajudaram a levar a grande cruz, e estiveram à sombra dela, e a cruz plantada, obra de 2 tiros de besta do rio. Ali ficou com as armas, e a divisa de Vossa Alteza. Eles são inocentes como Adão, não lavram nem criam, nem a boi ou vaca, cabra, ovelha ou galinha, e não têm adoração, nem idolatria. E um deles acenou, chamou os outros, acenou com o dedo para o altar, e depois apontou com o dedo para o céu. Até agora, não podemos saber se há ouro ou prata, ou outros metais nesta terra. Contudo, o melhor fruto que dela se pode tirar é salvar esta gente. Ao partir, fomos beijar a cruz, e eles a beijaram como nós. E o capitão deixou aqui 2 degredados, e 2 grumetes sumiram de bordo. Não voltaram mais. A terra enfeitiçou os 2, e de manhã, prazendo Deus, fazemos nossa partida rumo a Calicut. E estas são as letras, a escritura do escrivão, na primeira manhã do mundo. Era uma vez o capitão do mar, e era uma vez o capitão da terra. Não resta ao homem mais que o mar e a terra. Ontem eram as águas, onda, espuma, a inumerável solidão do mar, o sal, o vento, os uivos, a tormenta. Hoje a selva, o sertão, a escarpa, a rocha, a inumerável solidão da terra e a seta envenenada nas tocaias. Cada homem do mar está sozinho, navega em sua nau seu próprio mar, sem dividir seus medos e bravuras. No bando da bandeira, terra adentro, cada guerreiro está também sozinho, na solidão dessa aventura sua. Na solidão, os fortes são mais fortes. Começa a terra onde se acaba o mar, para lá das estrelas. Só os deuses eram de ferro o pulso e o coração, na defesa das únicas heranças, deixadas aos heróis, a terra e o mar. Em vez das velas, galeões, galeras, eram velas de cor assoveladas, caravelas de botas sobre os mapas, pisavam duro o chão das cordilheiras e pisavam a cova dos cartógrafos, dos papas e dos reis, com seus tratados, o cascalho e a poeira dos caminhos, manchavam, desmanchavam Tordesilhas e empurravam fronteiras de papel, buscavam horizontes e sonhavam ouros, pratas, rubis e diamantes, e uma esmeralda, o príncipe esperado. Marchavam na miragem de uma aurora, entre onças, cascavéis e crocodilos, e a terra oferecia o cearfante, a volúpia dos sonhos e desejos, e nos montes e vales repetia as arfagens do mar de donde vinham. A fé abrira as velas sobre os mares, a esperança marchava no solado das botas boreais.
sobre os planaltos. Navegavam o chão, e seus perigos não sabiam de porto ou enseada, sabiam da esperança no horizonte. E de repente, erguendo-se entre as palmas de um buriti, na várzea enfeitiçada, seu rosto brotaria por encanto, e seu talhe real caminharia ao longo das ribeiras, das lesírias, entre bandeiras de cavalaria. Sebastião, Sebastião, depois do mar, Sebastião, Sebastião, no mato adentro a noite e o dia levam ao destino, e este destino é vê-lo de repente, com seu rosto de arcanjo e sua espada, a armadura de prata ao sol do trópico. Na menina dos olhos, sua imagem no coração, presente o grande ausente, seu nome na garganta e flor da boca. Já não marchavam eles, as lagoas, os precipícios, serras e ribeiras é que sobre eles marchavam dia e noite, e a terra abria os braços e o regaço, e em seu ventre moreno iam nascendo fortalezas e templos e cidades. Raça do mar, gerados pelas ondas, com as raças da terra e de outras terras, iam gerando sua nova raça. Sebastião, em todas as partidas, Sebastião, em todas as chegadas, onde o sertão formar e o mar sertão. Sebastião, a prata da armadura, o arminho peitoral, cabelos rosto e as mãos de sangue moro salpicadas. Sebastião. E da nau capitania de Pedrálvares, vamos às armas, às capitanias hereditárias com seus donatários. A terra se amadura em sangues vivos de visigodos, celtas, celtiberos portugueses, das cepas henriquinas, e tupis e tapuias e aimorés, timbiras, tabajaras, potiguaras, guaicurus, guaranis e goitacazes, e os negros arrastados dos Benins, das Angolas, Guinés e Moçambiques, temperam com seu riso e sua dor a beleza do rosto das mulheres, o braço varonil de seus varões, a alma auroral da raça da esperança. Os negros, Abdias, Abdias Nascimento, os negros, eu poeta, nos tercetos terços anuncio o achamento que não cessa, dos que os mares e as terras navegamos. E canto e falo e clamo estes clamores, e meço o ritmo em que se escande a sílaba, na mesma língua em que cantou Camões. Destas heranças lavro o inventário, e guardo o mar que é meu, e a minha terra, e a língua bela em que as estrelas cantam.